Fala aí, galera, meu filho, eu sou o André, estou aqui com mais um vídeo. E dessa vez eu vou jogar aqui um jogo que eu não esqueci o nome. Peixe, deixa eu ver se eu me lembro o nome do jogo. Parece que é Anger of Strick. Não me lembro. Eu vou deixar o nome na. O nome aí no título. Vou botar o nome no título. Aí eu vou deixar o link desse jogo aqui na descrição do vídeo. Então já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Já ativa o sininho das notificações. Vai ter vídeo quase todo dia, tá, galera? Então vamos lá, que jogo aqui é muito legal. Aí vocês não vão ouvir a minha voz, galera, porque acho que o volume vai botar alto. Então vamos lá. Nível 13 que eu tô. Vamos lá. Peraí, galera, que bugou aqui. Ah,
Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. Vai ter vídeo quase todo dia. E vou deixar o link na descrição, galera. Vou deixar o link do jogo aí na descrição. Na descrição. E vou deixar com dinheiro infinito aí pra vocês. Tá, então é isso. Falou e eu fui. Tchau, galera.